Salve, salve! Seja muito bem-vindo à TV 1 Iniciando o. Como a gente começou? Sexta, sábado, domingo, segunda. Hoje é terça, né, Kral? Hoje é terça. Hoje é terça. Então, o quinto dia de Jogos Universitários Pernambucanos e o primeiro e último dia na modalidade de CSGO. Por que eu digo que é o primeiro e último dia? Porque. Só tem duas equipes jogando, infelizmente. A gente gostaria de mais equipes? Gostaríamos de mais equipes, mas apenas duas se inscreveram aqui para os nossos JUPS 2023, que vale classificação lá para os JUBES também 2023, até porque não vai ser ano que vem, vai ser esse ano. E claro que nesse momento aqui a gente vai ver esse jogo. Queria mais jogo? Queria. Teremos. Não, somente essa MD3 aqui entre Uninasal Base e o UFPE Virtus. E quem está aqui para fazer essa live comigo, o melhor caster do Norte e Nordeste, inclusive da minha rua, o querido Krauzão. Tamo junto, meu querido. Tamo junto, todo mundo. É sempre um prazer, né? Eu, eu, eu amo muito o CES Universitário, fiz muitos amigos aqui, então eu sempre gosto muito de estar conhecendo equipes novas agora um diferencial, né, Sérgio? Que a gente vê. Temos só duas equipes, né? Que é uma coisa. A gente queria mais, né? Concordo, todos nós queremos mais, mais equipes, mas chegam aqui. É um confronto antigo, inclusive, né? O FPE Vitos e o Nacional Base. Então, legal de estar tá acompanhando. E vamos, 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 vamos curtir com essa galera, né? Vamos... Primeiramente, o objetivo aqui é se divertir, né? Se divertir. Primeiro, se divertir. E você que está aí no chat também, seja muito bem-vindo. E aí, é claro que eu já pergunto diretamente para o chat. Você que está aí no chat já mandou os seus beijinhos para minha puxita já mandou tá tudo certinho já foi porque senão não se não manda o carinho pra ela crau. sabe o que, é que ela faz eu não sei se você viu esse anime ainda crau, porque ele é recente é desse ano é tipo é um cachorrinho que tem é um uma motosserra que não. tem uma motosserra no, no focinho sabe ah, aí tipo, é, é um demônio que tipo é um cachorrinho que tem a motosserra lá e tipo ela realmente e esse anime é hiper sanguinário sabe tipo o cara puxa o rabinho dela aí o rabinho dela é o é o negócio da motosserra sabe o, o, o... vem Sim. um bandolim pronto aí puxa o rabinho dela é... sai matando todo mundo velho um demônio que nem ali, o Aster LEGO. tipo ó, linda Mandou, veja lá. Chainsaw tinha Chainsaw, sinal é motosserra. Caiu, você sabe, né? Que em francês significa homem. Sim. E aí, Chainsaw Man, o homem-motosserra. É isso. É isso. E ó, já tem pergunta aí, ó do Ule, né? Sim. Será que hoje vai ter alguém se suicidando igual aos players da Griffins? E olha que ele <laughs> é torcedor da Griffins, tá? Tá. Eu lembro, eu lembro. foi que caiu, foi do. Ó, oh, o Aster Legolas tá até mandando ali, ó. Fiz a tá entre. Ah, foi ele que caiu. É, velho, que ano passado teve um cara que caiu, não foi? Foi. Que caiu lá da Vertigo. Da, da Vertigo. Da do... é. é, deixa eu ver aqui que já tem Tem mensagens no privado pra nós aqui. Mas e aí, cara? jogão, jogão, jogão. Aí é aí, já tirei lá do League of Legends. E fulaninha está com manutenção, não é possível sincronizar. Que história, galerinha, CS manutenção das 19 horas. Quem não entrou antes só consegue entrar quando acabar. Vamos aguardar, entendi. É isso. CS está em manutenção, Craul. CS em manutenção. E realmente, é. né? Vindo por esse ponto, né? A gente sabe que as atualizações podem acontecer dia de terça, né? Terça é um dia que. Então, o CSGO, interessante, né, Sérgio? Tá, ainda tá rolando algumas atualizações, devido que ao fim do Major foi, foi prometido o CS2, né? Sabe. Assim, quando acabou esse Major ali agora. Então, o Major. Eu... Paris, Paris está aí. É, Paris começou, né? Já começou a primeira fase e tal. Então, interessante, ainda estão botando a os... atualização do CSGO. Esquece isso, pô. Não precisava de é. atualização hoje, não. É, pô, pelo amor de Deus. Você já vai pro CS2, e pô. E tá já? acompanhando, Crau, o Major? Rapaz, to Apenas uma surpreendida boa, né, velho. Então, A pena surpreendida boa. E é um fluxo negativamente, né? Eu não esperava o um fluxo, sei lá, bateu cabeça. Muitos jogadores, inclusive, esperava mais do Felpeira, né? O Felpizão jogando muito, enfim. Já não, já não jogou tão bem, nem wood Então, é, aquilo, né? O Brasil teve seu auge hoje em dia. Tá lutando muito para voltar para aquele lugar onde já esteve, né? Então, assim, é muito difícil. É isso aí. E ó, tem algumas infozinhas boas aqui. Seguinte, inclusive, Kraut já está automaticamente convidado. Se você tiver algum Prime aí sobrando, pode escorregar, viu? Pode ficar à vontade. Porque ao final do ano, depois lá do Jubis Santa Catarina 2023, que vai ser em ah. Joinville, tudo que eu arrecadar de Prime por aqui. Vou fazer um churrasco lá na base, só pra galera do cenário de esportes universitário Então, se você estiver aí quiser contribuir. Inclusive, Craud, já tem informação que tudo que eu arrecadar, Léo diz que dobra. Que coisa maravilhosa! É uma boa, viu? Fazer o um churrasco é aí, ou seja, se você tem um Primezinho, a hora! A hora, claro que vai, Vini, claro que vai. Você faz parte aí do, do, do cenário universitário. Você que promove aí o pessoal da vida é todo mundo. Então você mandar aí seu primezinho para cá e ó, a conexão foi perdida. E o CS oi, realmente oi. foi está. Quando o é, CS foi de base fazendo uma atualizaçãozinha. Sempre é normal, Mas... né? Normal padrãozinho do CS. E ó, o Júlio não tá mandando aqui ó. Bom dia, Crau. Tu tá cada dia mais lindo. Ah, que é isso, não São seus olhos. Ah, aqui é um querido, né? É um querido. Tamo junto, Aquino. Você que é feroz. E também ao final do, do último dia aqui, né? Do, da transmissão do Jupes, que é dia 14, com a grande final do League of Legends, que a gente ainda não tem os confrontos, porque a semifinal vai ser na sexta-feira. No dia 14, aquele que tiver mais pontos aqui no canal vai ganhar. Aí é isso que eu tô, ainda tô decidindo, tá? Ou um pack de monster. Com seis latinhas de Monster ou um boné da New Era. Ó. Oh. Ó. Oh. E os bonés são bonitos pra caramba. Sérgio, já, Sérgio tem altos. Outros... 35. Altos. Outros... Caramba. É loucura. Ele é chamou, loucura. chamou sim. que foi que foi que disse aqui, Krau? Que tudo que eu arrecadar de Prime para fazer o churrasco. E ele dobrava. Dobrava. Isso mesmo. Oh, brava. Chamou, chegou aí o patrocinador. É isso aí. Então, agora agora tem que cumprir a palavra. E lembrando que tem as pontuações. Ah, mas e como é que eu ganho ponto? Bets. Bets. Tá aqui, ó. Salsa mod. Ou seja, moderador salsa on. Vou botar, vou botar. Mande, mande pro meu WhatsApp que eu vou botar. Quer dizer, eu tenho por aqui. Claro que eu tenho. Tenho por aqui. Deixa eu botar bichinho aqui em pé. Tudo que e acabei me perdendo, ó. Sim. Como é que é? as bets? Salsa Modion. Depois disso, depois disso eu virei patrocinador. Verdade, verdade. Vou colocar. Relaxa, deixa passar o sés que a gente coloca o que ele mais interessa. Sim. Inclusive já tem outra informação já até para dizer, tal. Sim. Primeiro, das bets. Salsa moderador aí, daqui a pouco, quando começar aí, depois que terminar aí os map bans, que eles estão fazendo agora, para a gente saber quais são os mapas que vão ser jogados por aqui. Aí, meus queridos, você vai poder botar aí, exclamação bat, aí ah. você coloca base e o número de pontos que você quer apostar no time da nina Base. Ou, exclamação bat, espaço VTS, que é a sigla da Virtus. Sim. Aí o número de pontos que você quer apostar. Se você quer saber quantos pontos você tem aqui no canal, é somente colocar exclamação points, que é pontozinho em japonês. Ok. okay. That's, it. That's it. Ou se você quiser saber como é que tá a classificação, então, quem é que tem mais pontos? É só você rolar para baixo aqui na Twitch, que lá embaixo tem ali, ó. Leaderboard points. O que significa é que isso, é Que tá na frente. Quem tá na frente, é isso mesmo, em Tupi, Guarani. Quem tá na frente, exatamente aí, tem ali ó. Que inclusive quem está em primeiro sou eu, mas eu não conto. então, segundo tá aqui ó, Dr. Tesla PE com 2.083 pontos, e depois o Nosve em segundo com 1.610. Tá. Então, eu tenho até um desafio para você. Nosve é o um Nick, certo? Sim, qual é o Nick? Qual é o nome dele? Nós vimos o nick, né? Então. É Vini. Né? Qual é o nick dele? Qual é o nome dele? O nome de verdade. O nome? É. Não, aí não. Vinícius? Não. Não, sei não. Ivison. Aí é porque é o contrário, e eu. É o contrário, vê? Caramba, eu viajei agora. <laughs> eu fiquei querendo uma parada diferente. Pô, vai, é Iveson. Pô, e baracão, claro que. Né, e véi? tem um comando especial aqui no chat, tá? Aquele que digitar primeiro vai ganhar um alô do Kraul. Digita aí! Exclamação Kraul. Aí é loucura, -A -W. manda aí. Cw, é loucura. O que, é que, que, que acontece? O que, que acontece se digitar crau? Exclamação Kraul! Você não é o Kraul, eu sou o Kral, Somos um Kraul. Ah! É. E se você digitar de novo, vai ficar contando. Somos dois Kraus. Ah, Três Kraus. Aí sim. Hein? Isso é verdade. Tem uma grande galera que sempre diz: "Eu sou o cra, mas eu que sou o cra", né? Então, verdade. a gente fica nesse dilema do, da noite inteira, véio. Complexo, complexo. Será que já terminou a atualização do CS:GO? Acho que não, hein. Rapaz, tinha dado uma uma retornada agora há pouco, mas voltou a dar aquela giradinha, né, no conectando-se à rede CS:GO, né? A gente vai acabar perdendo o cra. Não aí, não. já deixando em forma, assim, voltou aí. Seja aqui, se não aqui. Tem, que, tem que sair do jogo e voltar, né? Tem que fechar e voltar. é né? o, meu, o meu voltou aqui, velho. Foi o então, da galera, né? É. Eu, eu, eu fechei e abri só. Deixando em forma, Kraus só pode ficar conosco aqui até as 8 horas. Que depois ele tem Gamers Club. Ou seja, o cara vai para transmissão oficial pai de CS, o cara é pica. O, o, o Relegation, né? Velho, são os times da Série A. Os times da Série B da GC, uns um estão caindo, outros estão subindo, né, Sérgio? E a disputa: o time que da Série B enfrenta o da Série A de última colocação, né? Para ah, a vaga dele. Ah, então é tipo a disputa do acesso. É, a disputa do disputa acesso. disputa do acesso, exatamente. perfeito. Aqui conectou de novo mesmo. Inclusive, estamos na birrage Isso mesmo? Assim, pelo menos assim, pelo servidor assim está na minagem, né? É. Tá, consegui conseguir conectar, né? Eu consegui entrar, claro que eu entro não no modo de jogo, eu entro no modo de. Como é que chama? De espectador. É, eu, eu vi que o Sam aqui entrou. Já. Então, assim, até acho que já tem alguns jogadores, né? E outra. Você que curte o CS, você que joga CS. Ah, mas eu não sou tão bom assim. Não importa. Depois fique atento. Lá no Instagram da base, então, inclusive você bota aí, no Instagram, arroba basegaminggg vai sair uma nova competição com a premiação top que vai ser a Blast Blast Base vai ser a Blast O Major ser da o Blast base. TV, o Major da Base fica não, atento não é base. que vai ter uma competição inclusive assim ah, mas eu tenho uns colegas que não são do time da universidade, não tem problema não é, não vai ser um campeonato universitário vai ser um campeonato aberto você vai poder escrever Exato. a sua equipe você vai poder pegar seus amigos de infância. Você vai poder pegar seus amigos que são bons e que carregam você. Você vai poder. Só não vai poder chamar o Krau ou vai poder chamar o Krau? O Krau já tá. Não, já tá comprometido. É porque o Krau vai estar tá na, na transmissão, né? Tem Inclusive teve uma galera já me procurando, né? Krau, e aí, bora jogar o campeonato? Eu disse, pô, velho, eu, tá eu vou transmitir o seu jogo. Então, monte seu time que eu vou lá estar tá transmitindo o seu jogo. Verdade. Então, fica de olho porque. Hoje, ali, Léo já tá Hoje sai inscrições. Inclusive, mesmo para as equipes universitárias, é bom. Tá caldo. Ou seja, vai treinar. Vai lá, vai levar uma surrinha lá também, porque jogar contra os pró. E aquela Sim, coisa, você é. vai estar tá, tá jogando com os caras bons lá, pô, contra os caras bons. Não, é até uma forma assim: de primeiramente interação, né? Se divertir e tal, tudo isso. Depois, quem sabe ganhar o um prêmio. Né? Se, não, se, se você não ganhar o um prêmio, pelo menos você está jogando um CSzinho lá, legal, disputando alguma coisa, né? numa competição, então só tem maneiras de ganhar. É verdade. Então, se eu fosse você, correr lá para dar uma olhada. Por aí só, a gente tem aqui umas escalaçõezinhas. Olha a imagem que o biscoito preparou aqui para gente, maravilhosa aqui, que já tem algumas escalaçõezinhas. Ó. Pessoal da UFPR Virtus, vem... não, isso aí eu deixo com o não vou falar. não isso aí é com ah, dá, dá consegue oh, ver, Krel? Tá? Dá para enxergar? Sim, consigo, consigo. fácil, né? O Ah, o mas Santos, aí, tá? então então é melhor a gente nem olhar direito. Vamos esperar para começar o jogo que eu gosto do, do, do outro lado, do outro jeito Sim. que você faz. Sim. Estou mas Vamos ver se, Tem fio. uma, agora quem falou aí no chat, seja o senhor, que tava no time, foi é... como é o nome dele? Que falou agora, agora ia comigo aqui, pô. É. Falou, o Júlio Aquino, falou, tô no time Júlio Aquino, verdade, tá? Ele falou: tô no time da Vitor, não sei o quê. E cadê ele no time da Vitor? Qual será, o, isso, nick? Qual será o nick dele? Reserva? reserva. aí, Aquino. Aí não, pô. Tu fala, eu espero já tu na lineup oficial e tu tá de reserva. Mas velho. ele é bom? aqui bom jogador isso é esse, bom jogador. olha se ele é bom e tá de reserva quer dizer que e outra a Virtus vem com a reformulação tá eu acho é, que do ano passado é que jogou o Jupes no segundo turno só tem o Fázio. que por exemplo o Japa não tá aí Mary Jane não tá aí Mary Jane Mary Jane é, é ícone, Mary Jane é? não tá aí que mais o mago não tá aí que é o Felipe o mago verdade é, tá vendo que mais Esqueci o nome do cabeludo. É, o. O capitão, né, aquele Ele era o GL e tal. gls Pô, oh, deu são, branco, velho. São, véio, são no... tantos nicks que deu branco, velho. Ah, tá dizendo aqui que. Nick, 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 Nick perfeito, é perfeito, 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 perfeito. Nick mesmo. Nicolas, Nicolho, é isso mesmo. Boa. E o Junior aqui mandou mensagem. Foi dura a semana. Não consegui trabalhar um dia sequer, morrendo de virose. Poxa. Aí, loucura. E o Rev mandou aqui, ó. Nick era um senhor Alper. E o PLG e era? FPS ali. O Rocha tá mandando ali. Assina meu perfil. Isso aí, assina o perfil do cara, pô. Vai sair, inclusive, o adesivo dele, né? O, o adesivo. O, adesivo. O, o PLG, agora o PLG fazia parte da equipe. Da Nassau. agora da, da Nassau, Nassau. Nassau Griffins. Porque tem duas Naçal, tem a Naçal Base e a Naçal Griffins, né? É. Por que que tá a Naçal Griffins não entrou? Boa pergunta, tá? Já que você tá aí, PLG, responde ele ele, né, velho? respondei lo, -ei -lo -ei. É. E aí, minha produção, será que já tem jogo pra gente também já liberar as bets? Sem time Poxa, sem players. Puxa, eu acho interessante que, ó, o NN High, ela joga, foi jogador de Free Fire, tá? Jogou Free Fire domingo. Ela sabe tudo, tanto da, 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 da Virtus quanto da Nassau, pô. Conhece, né, velho? Conhece, rapaz. Ó, ela deve ser aí, Sim. tipo, a repórter do cenário aniversário. Tá? Conhecer tudo. É, a galera falou aqui, né? É o famoso aqui. É, dizer, aí, ela eu... é esposa de Intrusa. Lei do Waze, né? Fazio era da Griffiths e agora o FP Vitos. Lei do Waze, né? loucura, tá? Aí era Rois, Fazio, PLG, PDR e Will. PLG, bom jogador, velho. E um cara agradável, educado, né, velho? E essa escalação da base aí, hein, Luquezinho, Lookzinho. É uma, vinho, é uma escalação forte, né? O Lukezinho, bom jogador. Esse Vini é, é adição, né? Adição é adição recente, né? Eu acho, eu acho que não estava. Eu não sei se ele mudou o nick, né? Mas eu sei que o Serginho era. É, Noezera, Serginho, o Sam, Luquezinho, sim. Esse Vini só, só não tenho. Não lembro desse Vini. Eu acho que deve, deve, deve ser novo. Mas Serginho, né? Um bom jogador, o Nozeira, nem o que falar, excelente, né? O Sam também. Então, assim, é uma equipe que joga junto há um tempo, né, Então, assim, tem, um, tem uma bagagem aí para trazer, pelo menos, team play eles têm, né? É. Vamos ver. É, e aí aqui, não vou nem dizer. É, acho que eu vou esperar os cinco primeiros rounds para definir, assim, para ver, né, como é que vai se comportar essa série e tudo mais. Porque pelo que a gente tá vendo aqui, tipo, tem uma galera... A reformulação da Virtus veio forte. Porém, a Nassau já vem com... Como diz o nome, né? Com a base, já vem com a base já bem definida. E Noé, é Noé também, Noé há três anos atrás era da BBG, BBG que no CS também já não existe mais. Ele era inclusive GL da BBG. O, o, o Noezeira, né? Noezeira da Black Bulls. Noezeira. Tá cheio de imports e exports, né? Aí para todo lado, né? fácil. saiu do Nasal, foi para Virt. Noé saiu da BBG, foi para base. É a janela de, de, de transferência, de transferência né? É transferência aberta, né? Talentos aí vão se deslocando. Interessante, velho. Interessante. É isso. E o Junakini mandou aqui. o quê? O vídeo está forte. Não esqueci. Aí, ah, tá então, deixa eu falar. Aí, Tabacudo. Ah, é... Aí é loucura. É loucura. Quem é? Ele nunca foi da danassal. Quem nunca foi Ah, eu vi aqui a brincadeira aqui dizendo que faz ter sido Anassal aqui, alguém dizendo que, que, que saiu e tal. Inclusive, vi a escalação aqui. Foi, faz. saiu aqui né? na escalação, tipo aqui, ó. Até subir aqui, ó. Foi até a Rocha que falou. Eu faço o PLG PDR e Will Aí, cobre dele, né? Cobre dele aí, informações erradas. Tá nos vetos. A informação foi agora. Tá nos vetos. Daqui a pouquinho a gente vê. Qualquer coisa, Kral, não se aperrei, não. Precisa sair, pode sair. Lembrando que o Kraul daqui não, a pouco não. tá na GC, hein? Aí você vai poder acompanhar lá. Tô lá fazendo um joguinho interessante lá, assim jogo que vale a vida lá, né? Porque todo mundo quer ficar na série A, né? E o time da série B quer chegar à série A. Então é aquela luta. Já sabe qual vai é ser o seu time lá, Pró? Já, já nova GG Blue, né? Uma... Tem a nova GG Green que está jogando agora, e tem a nova GG Blue com outra equipe do patinetados que estava na série A e agora tá caindo, né? E a... e... A nova GG Blue tá na Série B e tá querendo subir, né? É isso. Então vai ser um jogo bom, vai ser um jogo legal. PLG tá rico, fala com o cara, mais não. Poxa, que é isso, é rapaz. Se ele tá rico, você pode escorregar o Prime aí tranquilamente. Lembrando que churrascão da, da massa lá, ó. Olha, ó. Inclusive tem o, o... Como a gente tem aqui o delay, né? Pra gente deu o... O início dos vetos agora. Pelo menos aqui no, no, no servidor de moto espectador, né? Ah, tipo, no... Opa, olha aí, ó. Escreveu o com Prime. Agradeço de coraçãozinho. Nick aí, chegou firme. Ele quer era ingêniente. E abandonou ou se formou? Se formou. Né? Essa é uma pergunta, né, velho? Nick virou A gente Prime. Ficou se grande. formou e não queria sair né, do time. É verdade. Tava... Aí o que é que o cara faz? Mestrado, crau. É. É. Aí, ele tem mestrado. um papel de comando na equipe também né o então. Nick tinha tinha um papel de comando ele tem uma é. força uma voz ativa no time né é. verdade Nick cansou de ganhar aí mas que ele vire Prime aí eu já não consigo simplesmente concordar né acho que a pessoa nunca cansa de ganhar não ganhar é sempre bom pô. Independente aí e ó pelo que eu tô vendo inferninho hein de primeiro mapa é, tô olhando aqui, me parece que teremos um inferninho aí para começar esse MD1, né? Mapa que eu simplesmente gosto muito, né? Tá o meu mapa preferido, né? De longe. Quem me conhece sabe. Quem, <laughs> quem já me viu na, nas lives, pelo menos, né? Sempre que eu tenho a oportunidade de jogar, eu só jogo inferno. Então, mapazinho pegado, interessante, tá? Bem, um início aí. Eu não sei, assim, como é que é o trabalho das equipes, né? Com relação ao treinamento, né? Inferno é um mapa que tem dado aquela tendenciazinha interessante. O TR tá fazendo um lado legal, um lado interessante, quem sabe? Vamos o que, ver, né? Porque o treino, fala, do CS é muito um treino. O que me falam é que a Inferno é o mapa mais democrático do CS. Sim, tem, é, tem aquele equilíbrio, né? As viradas são geralmente 9, 6, 8, 7, né? Na no Inferno. Tem muito aquilo ali mas eu estou vendo equipes criando maneiras diferentes, maneiras legais de jogar na Inferno, e eu estou vendo um TR se dando muito bem, tá? Isso, lógico, histórico recente, né? Não é, não, isso aí não dá, dá para tirar geral, né? Porque se você pegar o CS europeu, aí a pegada fica diferente. Então, né? o CT europeu é muito forte, é, outro, é outra parada, né? Já o sul-americano tem um TR mais, mais soltinho, aquelas coisas, então muito é essa mistura né, que o CS traz de escolas diferentes né? ah, inclusive ó a Virtus o Inferno é pique da Virtus oh. a base Picou Mirage e o Decider caso necessário vai ser Nuke é isso Nukezinha Opa, e o Pedro ah, pô, Pedro eu conheço o Pedro pô eu conheço o Pedro, tá na minha live direto jogando comigo, pô. O Pedro. Ih, caiu de novo aqui. É. E é isso. Ah, pô. É isso, gente. Eles gostam pô. de quicar os caras, velho. Cadê? O cara é muito. É, PLG. Ele joga com a minha live direto. Na, na, na live ele aparece, a galera tá assistindo a live. Ah, eles sim. o lá PLG, jogar. pô. Não, o Pedro, o Pedro, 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 que tá em campo aí. Pedro tá por onde? Quem é o Pedro aqui? Pedro, ah, o Pedro Melo. Pedro ou Melo? É o Mello, Pedro. É o Pedro, velho. É. É mas cara, eu vou ser sincero, é tá? velho. Sinto, sinto falta do Mary Jane. Do Mary Jane. Ah, aí eu gostava, sim, de, eu gostava de narrar o Mary Jane, velho. Mary Jane. É isso. Inclusive, Ex ele já, é já é colocaram. Ah, olha aí. Hoje, inclusive, já teve. Os nicks já estão todos bonitinhos agora, Crau. E a partida Agora. vai iniciar? Agora sim. Era o que a gente queria. A gente gosta de CS gol. Gosta de CS gol, inclusive. Gosta da trocação de tira, da brincadeirinha, entendeu? E já tem pausa da equipe terrorista aí. Pause tático. Não, tático, né? é só para começar. De boa. Pra começar, é, pra começar. É, no comecinho. Suar, tá tranquilidade. E é claro que lá em cima também depois vai ser atualizado lá. Os, os nomes das equipes, né? Porque tá apenas terroristas contra terroristas. Também tem o um nickzinho da galera. E aí vai ser daqui a pouquinho. Saber quem vai ser. Acho que é a escolha das sides agora, né? escolhendo o lado, e... é lado é isso aí. Mary é o MJ. É o MJ. Gostava. Ah, Manuel Júnior, vulgo Mary Jane. Gostava dos caras. Eles eram gêmeos, cara Eram dois gêmeos que tinha lá na. Na, na Virtus. Uh, e agora sim. É, tu, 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 tu já me falou da senhora que o tio Gêmeo. E voltou para aquecimento, hein? Não, mas aí é aquele... o o, o dezinho, né? Tem um mapzinho para enquanto, mas aí é só o da Red, já já tá pronto já. Já tá pronto. Tá tudo certo já para começar a brincadeira. segundos bola. aí na tela. Não tem nem para onde correr. Vai ser clean do clean. E lembrando que vai ter infernozinho, disputa pela banana. O que essa banana vai ser de disputada é que Eu imagino. E Krau temos um jogo. Vamos embora? Vamos embora. Apresentaçãozinha então. Apresentaçãozinha, só aguardando. Vamos isso embora. Agora. It's time, senhoras e senhores do Brasil, Universal Base. Serginho, Nolezeira, é Lukezinho, Fini e Sam. Versus o FPE Virtus. Fazio, Santos, Vini, Coscados e Pedro. sagão que jogo já começou o pistol, mas parece que desistiu. É, assim, a Virtus já caiu no pulso, né? <laughs> já mas caiu no pulso ali. A gente viu já que já tem três eliminações ali. O Sam e a Virtus não conseguiu tirar nenhum. Um jogador ali de combate, e claro que já vem com esse meu armado, vai forçar o eco da Virtus, já abre 1x0 a, a base, e claro que a gente já vai ver um novo Ruxado aí agora da base, dessa vez aqui, já com o Cadux e também o Lukezinho, já partindo aqui, tentando fazer o domínio da banana, enquanto que também já tem o Noizeira fazendo cobertura, já trocam armas, Noizeira vai fazer o Ruxo ali pra frente, o Vini. Vini Cossieste, manda aí, cara o Fácil tá com, com revólver, velho. É muito raro, né? Você ver a galera utilizando Não, um é o revólver do lado do 380, não, é? É, é no, no lugar da Eagle, né? Na, na, da Desert Eagle, você pode optar, né? Então, assim, nas pistolas de CT, ou você usa USP, ou você usa a P2000, né? Mas a, ou você usa a Desert ou o, o Revólver, né? A R8. Mas não é muito comum. Mas é uma arma forte, tá? Rasga muito essa arma. Cara. É, inclusive Oi. o Luquezinho antes de ser cobrado, já Ai. conseguiu levar três, só restando o fácil e o Cadux vivo. E lembrando, as bets estão abertas aí, hein? Pra você apostar ou na Virtus, VTS, ou na Unimassal Base. Exclamação base. Então você coloca aí. Exclamação bet, espaço base e a pontuação que você quer pra apostar no time da base. E ou. Você vai apostar aí exclamação. Bet espaço VTS. E aí, espaço pontuação. para você apostar aí os seus pontinhos na equipe da Uninassal Base. E ao final do JUPES, a gente vai ver aí aquele que tiver o maior número de pontos aqui no canal da tv 1 Vai ganhar aí um packzinho de monster. E ou um boné da New era Estamos verificando ainda qual vai ser a premiação. E temos aí dois azar na sal base. E agora que a gente vem pro primeiro armado da equipe da Virtus, enquanto que o pessoal da base tem ali já, né, duas. Duas M4 por ali, na verdade, três M4 por ali, mas Umps também. Então tá melhor armado nesse momento, com todas as Automatic Lacking pela equipe da Virtus. Talvez seja o primeiro ponto da Virtus, hein, Pelo menos em questão de é. armado e utilitários. É, eles fizeram aquele eco, né, né, Sérgio? Inclusive. Pra trazer essas cinco a casa, um, um setup interessante eu poderia. Ai, esse pezinho ai, pegou. Ai, Luquezinho, Não precisava disso. Um varadinho da Smoke. Mas ainda assim, ó. Já tá aqui pelo sítio. Pelo... Ponto de explosão, já vão fazendo avanço aqui pelo meio também. O pessoal da Nassau base não quer esperar os terroristas invadirem, não. Ninguém quer esperar o pessoal da VITS invadir, não. Quer realmente dar o rush para cima. Inclusive, já estão por aqui pela região dos apartamentos. Consegue a minha primeira eliminação em favor da VITS. O Cantos, essa é Santos, tá? Santos, né? Cantos, Santos. Santos. E então, não temos vantagem numérica: quatro jogadores para cada lado. É, e no, todo mundo sabe né, que igualdades abaixo de 5x5, a vantagem é sempre para o terrorista, né? Porque é uma posição a menos, para um, que um CT não, não não marcará, né? Então a, a vantagem do TR se, se estabelece. E não só pelo poderio, né? As armas aí superiores, poucos utilitários, né, ou seja, A gente fez 38 segundos a execução e não tem smoke para segurar a Uninação base. Vamos ver, vai ter que ser na mira. É, já tá por aqui também na sacada. Uhum. Já foi pego, só colocou a testa o Serginho. Com a ajuda do Vini, já consegue fazer duas eliminações, porque o Pedro também acaba caindo. Fácil na sequência também cai. Cadux consegue fazer a cobrança pra cima do Noezeira, mas não era. Cadux, não, pô, Santos. Pelo amor de Deus, velho. É difícil ler uma coisa e dizer outra. Eu sou muito burro, velho. Mas 3x0 pra me dar Santos. Santos. É, Santos, eu... Santos. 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 A gente teve um pistol relâmpago, né, Sérgio? Um pistolzinho relâmpago, assim, muito rápido. E agora esse, esse primeiro armado, o, o fp Virtus, até trouxe para um 4x4, tinha vantagem, mas eu acredito que apostou meio que do, do lado errado, né? Quando você, diante do, do meta atual da, da Inferno, Sérgio, o ideal é a, que a entrada no ar seja para o NIP, né? Porque no Xuxa, muito complicado, tem muita região para isolar. Olha o aí do vini Gostei, É isso aí, o pessoal. O tá sabendo os pixels certinho por ali, inclusive já teve uma mudança por aqui, perto dos apassamentos, quem está invadindo por aqui é justamente o Vínia. Enquanto isso, já tem três jogadores da Virtus ali já esperando essa movimentação, até que dá para ver as utilitárias. Colocou por ali um tentando um varado, tentando pegar alguma informação, mas ainda assim já temos aqui também vendo um pouco ali da ação pelo meio. O pessoal da Virtus tá um pouco mais espaçado, né? Tá vindo mais pela esquerda do mapa, tentando pegar a parte do bomb B. Enquanto que isso, vocês já estão rotacionando, tentando ver se preferem entrada pela banana, né? Não sei é. Se... O, o Vini ali já, já fez a esmocada CT da base, o round vai, vai ser pro B, né? Eles estão se deslocando, é round Tech9, então vão tentar ganhar no volume, né? E já vem o Vini por ali, ó. Ficou ceguinho por ali, o Santos. E ainda assim o Noyzeira consegue fazer. Meu Deus do céu, quatro. E vai, vai na USP? Nossa, Aí não, cara. Aí Ai, foi 5K não, dele, viu? É, entrou na mira, né? O, o Noezera aqui é assim, um jogador do, do Bombe B, né? Bem experiente, ele gosta muito de jogar nesse bombe. A gente sempre vê essa formação da base com o Noezera, né? Variando apenas o seu parceiro de bombe ali, né? Até então, um 4x0 aqui, onde a base, a equipe da dominação base, né? Vem trazendo muita força só aqui. Agora é o segundo armado, full né, com a WP. Vamos ver o que a Virtus faz. É, inclusive o Serginho já coloca o primeiro spray para ali. Ele que ainda não morreu, mas nesse momento ele só tem 22 de vida. Porém, olha a Alpha do Vini o cesto e por ali já faz a eliminação para cima do Lukezinho. Vantagem numérica para a equipe: dar o pessoal da na sal base, não, dá a Virtus, porque o Lukezinho é na base. Aqui pelos apartamentos, quem vai fazer essa cobertura é justamente o Serginho. Eu pensei que ele estava com 22 de vida, eu acho que, que confundi ali na hora de, de olhar, né? É muitas informações na tela e muito rápido. Então a gente acaba se confundindo um pouco. Acontece, né, Carol? Acontece nas melhores e, é claro, que nas piores famílias também. É, o Nozer tá solando o bombe nesse momento, né? O solo B ali. Parece que tá fazendo uma leitura boa, tá? Aqui, equipe da VP Virtus. Né? Uma leitura interessante, o Noé não tem. Utilitário para segurar essa onda lá, tá? não tem nem Molotov, nem Smoke para segurar, então vai ter que ser na bala, tem um HE, uma ganha uma bug ali que pode tardar. Inclusive, ele acabou de pegar o um Smoke que alguém tinha deixado no chão, ele vai ter que usar agora. É, inclusive já agora sim, vai ter o Rush da Vitus para cima, o Noé já tá ali, tentou replicar algum dano, não conseguiu. Tá ali. Vindo Nossa, com quatro jogadores, doido. o pessoal da consegue fazer a eliminação, mas o Noé, antes de tudo, conseguiu tirar ali o Cadux de serviço. Porém, cobrado 4x3, consegue o primeiro plant. Nossa. O Serginho já faz a eliminação para cima do Pedro. E não sei, não, hein? Né? 3 contra 3, mas já vai ter que tentar o retake aqui, a equipe da base. Hum, alpizinha, a granadinha ali já doeu o Vinicius já tira o Sun de combate também, porém, olha na sequência o Vini já consegue tirar dois o Fazio consegue eliminação e olha é o, o primeiro o da Virtus, o Fazio aí o capitão IGL da Virtus consegue trazer aí o primeiro round em favor da sua equipe que jogada do Fazio, tá? Ele ficou numa situação onde os dois amigos do Bombe foram abatidos. Ele não podia entregar a posição dele. Realmente, se ele sobe ali no, no, no caixão para tentar fazer essa troca de kill, com certeza ele pegaria, o jogador estava de Costa mas ele ficaria vendido para o CT. Então, ele teve a decisão correta, fez o combate com o CT, ganhou, e depois trouxe um X1 na mira. Um 2x1 absurdo do Fazio aqui nesse comecinho de, de disputa. Ponto importante. O Noé consegue tirar aqui um, dois caindo para o terceiro e a raia aqui comentou né tela o fase o gizmo aí é um pouquinho diferente do Free Fire sabe né a gente não escolhe o que vê não é spec automático para ele ser telado ele tem que fazer alguma coisa porque aí o jogo o computador entende que ele tá fazendo algo e aí vai ter lá ele se ele ficar ali marotando olhando devagar jogando devagar jogando lento só morrer Aí a tela não vai pra ele. Mas olha o Santos. Consegue fazer a eliminação pra cima do Santos. Tava vindo por ali por trás né, do Bomb B, pegando informação. Inclusive, já tira por ali o Vinha. 4x2, Kral. Temos um jogo. Escolhe se apertar a mouse e um, dá pra mudar. Mas aí. Meu véio, aí você a gente vai acaba ficar perdendo a ação. Né? É, eu vou ficar adivinhando o que é que vai o que é que não vai. Aqui também não é Valorant. Valorant é que é, no, é os 10 é. dedos ali do 1 um ao 0. Você olha no mapa saber quem vai se enfrentar. É, então, aí como a gente tá. Na deixar, de de vida, ver, é, deixar de ver é. bala para ficar botando num cara só, aí também não é legal. Aí é loucura, é. É loucura. Tem que ver o combate, o que, o que tá acontecendo, o que tá sendo produtivo. A equipe da Uninação Base agora no round, né? Até tava bem postada, porém a UFBE jogando muito. Inclusive esse hold aí do, do Santos, né? É um hold que eu faço muito né? na, no MF ali um round tranquilo, round econômico que podia se complicar, mas né a equipe da USPF faz um round limpo, tá? E round limpo, pra... Limpíssimo agora não perdeu nenhuma arma, praticamente não utilizou utilitárias e vai forçar agora tem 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 dinheirinhos para comprar o pessoal da, da base tem dinheirinhos para comprar, mas se não fazer esse round agora eu acho que vai ficar complicado pro próximo round e o pessoal da Virtus está na crescente, 4x3, abriu 4x0 o pessoal da base, mas 4x3. E agora temos aqui uma bela de uma partida, inclusive uma Mac-10 aí já na Runção, hein? É, uma Mac 10. É, não. só que a jogada da, da, da Virtus é uma MF meio nip por ali, né? Uma acelerada boa, não sei não o que vai encontrar ele ali não, viu? É, mas o Santos já acabou caindo, caiu para o Vinha. Na sequência, eu tô, tô achando esse spec até meio meio tendencioso, tá tá perdendo muita coisa aqui, hein? Foi, isso, é, isso é zica do PLG. <laughs> é, o spec deu uma segurada por ali, mais um 3x2 aqui, vantagem numérica por parte da onde base e agora o FPV vai ter que decidir, né? E agora a leitura, ó, se apagou. Complicou bem a situação, viu? É, inclusive já Complicou tem. Complicou bem a situação. Difícil, difícil agora esse round. É, a vantagem é da equipe da Uninaçal nesse round, né? Tem um jogador a mais e, além de tudo, o Pedro tá ali com meia vida, né? Já tá ali meiado, podemos assim dizer. Olha aqui, pessoal da Uninaçal. Tá ali, dois jogadores no bombe B. O Serginho protegendo ali a entrada do bombe A. E olha aqui. Acabou sofrendo um bocado por ali. Teve que, com a sua fama, sair de perto. É, deram aquela recorda boa. Né? Ainda machucou um pouco ali o seu Serginho. Inclusive, uma, uma leitura boa do Fázio, né? Ia ali pro MF tentar o hold e acabou vindo o cano da arma. E a é entrada pelo B. Simplesmente fizeram o fake por ali pelo meio e, na verdade, vieram pro B. Mas olha o Noezeira consegue Nossa. tirar os dois de combate. Não deu para o pessoal da Vitus nesse round e se recupera o pessoal da base, inclusive até na economia. Isso ajuda bastante, né, Cal? Na, na verdade, esse round aqui, para o Nacional base, valia dois, né? Porque se eles perdem, eles têm que entrar em uhum. a meia compra de novo. A é UFR e estabilizar a economia. Então, assim a situação poderia ter complicado muito. Né? para eles, foi, foi muito bom que venceram, o FP Virtus ainda tá muito bem na partida, Sérgio, porque TR, Sérgio, botou a C4 no chão, vai ter armado no próximo, não tem pra onde né? TR sempre tem muito armado então até então o trabalho da UFP Virtus tá muito bom 3x1, né? 5x3, muito jogo pela frente, muita coisa ainda pra acontecer e acabou já revelando seu armamento por ali o Vini pra equipe da Virtus, aqui justamente pelo domínio da Banana, porém o Noé já fica ligado também, né? Ele que tá ali com a um AK. E não quer colocar a cara, não. Até porque sabe que tem um Alpha por ali. E é isso, né? Eu disse que ele não queria, mas na verdade é que ele queria. Que instante que tomou. Mas olha o Pedro. Já consegue fazer a eliminação pra cima do Sargin também. 5 contra 3. Vai conseguir esse avanço aqui, mas você pega pelas costas, hein? Tá por ali por trás do poço. Mas tem dois jogadores fechando. O ainda consegue tirar. Um dos jogadores da Virtus, mas ainda assim só resta o Vinha que já faz uma eliminação, conquista dois. Será que vem pro clutch, bro? Rapaz... É, porque tem que fazer o retake ainda, então é um pouco mais complexo. O pessoal já tá dominando o Fulasia. Né? Difícil a situação. Já consegue utilizar uma utilitária. O Sol Sabe já onde tá posicionado os jogadores. Hum, pegou pela. Ai! Mas o Fázio abriu ah, no, no é momento fácil. certo, né, para fazer a trade. Você fez uma boa trade um começo aqui, né, Sérgio? Bem disputado. Bem disputado. Né, Digno de, de, uma, de, uma, de, de uma final mesmo. De um começo lá em casa, equipes brigando muito e a UFP fazendo um excelente trabalho de, de TR, quebrando a ondação base que entra novamente no round econômico, né? Oh, os caras da VITOS é bom, Kraut. Inclusive, me perdoe o pessoal da da, da do esquadrão passado da equipe passada, mas os caras aqui são melhor, viu? Não é um assim um começo interessante, né? Um renovada, um renovado, fase realmente chamando muito bem o jogo para si o Pedro, né? Que eu conheço ainda, ele fazer, ele faz um, um trabalho de lanque interessante, né? Então ele deu uma lanqueada ali pelo Nip no round que eu vi, ele foi foi punido pelo Serginho, né? Então assim. Ainda não encaixou muito bem o Lurker, mas a equipe. O Brasil já leva dois jogadores antes de cair. Caiu ali ainda para um Adigo, né? Mas ainda assim, consegue vir para cima também o Pedro. O pessoal da base estava ali. De. Hum. um eco, né? Tipo, com um... É um, um, é um pistolete, um né? Um pistolete. É, era um eco, eles queriam realmente fazer uma explosão. Quem sabe surpreender, né? Chega ao quinto ponto. Né? Fica um 5x5 agora, assim, o jogo né muito importante esse áudio agora para a equipe da Onda Sal Base. Por quê? Né? Porque o round onde eles vão secar ali, ó. Secou, quebrou um pouquinho, tá? Quebrou um pouquinho. Compraram tudo que podiam ali. Eita, e... ainda tem facada Aí é loucura. É loucura. Meu... Aí é loucura. Será que é nessa hora que o cara já tá xingando outra ali, hein, cral No Discord. Porra, meu irmão, que tu fez, doido? Pra que isso? Lembrando que aqui. Olha, eu ia dizer assim. Eu, Pô, será? E olha, eu vi esse varado, viu? E pegou, não pegou? Pegou não. Não, pegou, não, pegou, não. pegou, não, pegou, não, pegou. E olha que aqui, eu ia dizer assim: fale classificação pro Jubis? Não, porque os dois já estão classificados pro Jubis. Se classificam dois por estado, só tem duas equipes, então ambos já estão classificados para o Jubis. Vale aqui a honra. É, que vale aqui a é. honra e o troféu, tá? O troféu é bonito, troféu e medalha. Querendo, Ai, então querendo quero não. Todo mundo quer. Aí, tá? Vinícius quer o troféuzinho douradinho. Quer o troféuzinho douradinho. Léo quer, trof... quer o troféu. Quer o troféu douradinho? Léo também quer o troféu douradinho. Ou seja, o pessoal quer é claro que o troféu é de campeão pernambucano Universitário 2023 também. E isso é o que vale aqui, rapaz. 5x5 5 é a hora que a mãe chora e o menino não vê. Inclusive essa gaiola do Santos eu pensei que tiraria mais dano, né? Ele fez a gaiola certinha ali, mas acho que ela foi um pouco funda, daí né? acabou não machucando o jogador que estava ali embaixo, né? O Vini. Inclusive, ameaças no chat aqui. Ó, Nossa! Opa, O conseguiu tirar o início de combate, mais na sequência cai pro Cadu. O Vizinho também é trocado por ali. Fazio aqui faz a eliminação. O GL da é bom demais, para O Fazio tá jogando fininho ali, botando o time na mochila. E o Santos já tirou o vinha de combate. Um 3 contra 2, com retake em desvantagem numérica. Serginho e San contra o Fazio Santos e também o Pedro. E eu já digo aqui que é o Vira-virou da Virtus, viu? Não, não Zicando, é. vira-virou da Virtus. Não, round round difícil de retake. Né? Inclusive o Serginho agora muito machucado. Tem. Que é isso? Realmente a, a Virtus agora com essa line renovada, chamando muito o jogo, inclusive as entradas, né? Que tá puxando ali o Fácil, né? Essas estão fazendo... O... Estilo MBR né? Entradas com 15 segundos, com 20 segundos. Então, assim, entrando um jogo mais estratégico, né? Até o PLG fala ali, coisa linda, né? Então, realmente, eu não sei, PLG, se o Fázio é o IGL, né? A galera falou aqui que era e tal. Não sei muito bem, mas se for, realmente ele tá com, com uma estratégia mais da boa, né? O, o time entrando, fazendo entradas mais lentas. O Santos agora trabalhou de Lurker, né? Ih, mas já o, o Fênix também faz. Né, pô? É, agora é pistol, né? Então, é pistol ah, sem colete, é né? Verdade. Então, dá pra fa fazer na maior. O PLG disse, é o Fase EGL. É, puxando mais jogadas, mais rotações, né? É, vez o Santos tá fazendo Lurker, vez é o Pedro. Então, assim, diversificando Lurker por ali. Um jogo legal, velho. O jogo, o jogo tá bom, velho. O jogo tá bom. Primeiro, primeiro mapa aqui, inferninho, tá, tá, tá legal de ver, velho. É, se tiver vitória da Verdes aqui, eu já tenho a piada pronta, viu? Pro pessoal da. da, da... Do ano passado aposentaram na hora certa. <laughs> o que chegou forte aqui, viu? Essa larva lá, lá tô empolgado para esse jubes. Agora, viu? Pernambuco vai dar caldo no CS também. Pedro já tira o sangue de combate, já começa por ali também. Já o invade para esse bombe, é, tá, na verdade, já fizeram um fake. Foi pro o ar, Ué, ele ficou ali nos apartamentos. Fez o fake, o Luquezinho tira para ali o período de combate e todo mundo já foi para lá, já tem o domínio do bombe, já tem aí, já acertado a C4, inclusive já se posicionou. Não tem mais como fazer esse retake com esse armamento. Embora que o Luquezinho pegou uma casinha, será que ele vai guardar? Será que vale a pena guardar, aí, pra... Tem que guardar, tem que guardar, Sérgio. Não, nem, nem em questão de vale a pena ou não, essa cara ele tem que guardar, por isso que o Luquezinho nem vai, nem vai para essa conversa. Né? O, o Noizeiro tem colete, também então vale, vale a pena guardar de duas... Desert Eagles vale, vale muito a pena para a equipe da, da, da Uninastal salvar esses armamentos né mas vai se complicando né vai se complicando aqui uma primeira hum, metade aí o Noé é tirador mais antes de cair hein no final das contas por mais que seja aí o sexto ponto da Virtus também pode ser o sétimo é. o sétimo ponto da Virtus o Noé conseguiu ali tirar uma vantagem no final do round hein é, conseguiu fazer uma brincadeirola ali, né? Uma brincadeirola tirou as arminhas bom, mas nada que vá surtir efeito, né? Né, Sérgio? Porque, inclusive, para a galera aí que chega e que assista, não acompanha muito, o CS, o, o, o lado TR, né? Eles ganham um bônus quando plantam a C4 e quando há explosão delas. Então, a explosão dela. Então, como a equipe da Uninassal deixou a C4 explodir, por mais que o Noé tenha pego duas kills, né? ainda tem aquele bônus e eles estão com um banco interessante, né? Após a compra aí, o Vini, o Vini é, já tá ali com 7.200. Então, galera, a economia da Vintos está tá muito boa. Então, a base aí vai ter que lutar bem para conseguir né, vencer esse jogo. Inferno, dizem assim, ah, o mapa democrático e tudo mais. Mas tem algum favorecimento do TR o setor, o mapa do Inferno, Kral? É assim, o, o CT... Assim, em teoria, o CT tem sua vantagem... Pouquinho, tá? Seja, é aquele 55-40, tá ligado? É aquele 55-45. Não é nada de, ai meu Deus, que absurdo. Mas tem uma vantagemzinha, o CT, né? E dadas regiões do mundo tem uma tem um percentual maior ou menor. Ah, entendi. Vai ser pro B, Pro B. Inclusive, o Luquezinho já tira o segundo jogador da mente de combate e consegue tirar o terceiro antes de cair. Então só restam aí o Santos e o Vini. O Santos tá ali ainda com o bombe, mas já nossa. cai pro Serginho por ali e na sequência aí é o sexto ponto na no nossa base, que aparentemente ligaram o monitor. É o a unidade base, agora o Serginho inclusive fez um strafe bonito, tá? Inferno sempre 87 é tem tem muita essa dinâmica, né, PLG? Realmente tem Virar um Red 7 é algo muito normal da né? Inferno, um 9-6. Quando a equipe está melhor do que a outra, assim, é um 9-6. É muito difícil você ver um 10-5 com 11-4 na, na, na Inferno. É um mapa realmente bem, bem equilibrado e bem interessante. Né? Inclusive, estou sentindo um pouco de ausência né? desse domínio da, da, da Base por parte da, da banana, né? Dominaram alguns já, os outros deixaram. Né? Tô entregando muito fácil essa banana, acho que talvez esse esse destaque, esse mérito aí da equipe da Virtus seja seja por isso também. Tá, tá seja, se assim, o domínio da banana é algo vital, todo mundo sabe que tem que ter esse trabalho, né, do domínio da banana, todo round, né, de disputar, gastar muito utilitário por ali. Sei não. Cara gosta de um lunker tapete, o melhor que eu conheço, é, eu sou eu gosto de fazer um lanquezinho tapete ali, fazer uma brincadeirola, mas o meu nível é outro, né, galera? Eu, eu não sou esse jogador todo, eu sou um cara que gosta de brincar, um jogador casual, né? Eu sou eu sou caster, Você né? Eu, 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 eu analiso mais o jogo do que jogo bem, né? Eu não sou esse jogador, não, todo não, aí eu, eu gosto de brincar, de me divertir no game. É, o Vini deu ali uma pinada ali, acabou caindo pro lookzinho, e aí já perderam o domínio do meio, mas estão aqui já pelo apartamento e já em nada. É isso. O Pedro Melo tá por ali, inclusive já tem jogador também no poço. Já tá esperando só aparecer. Mas olha só, já tira ali. Olha o que é que só faz. Tira o Cadu que o Santos. O Serginho também já tirou pelo Pedro Melo. Então só restam aí cinco jogadores contra um. E já foi achado. Mas é o fácil. Já tiro o Vini de combate. Mas faltam um quatro. Dá, não sei. Acho que não, hein? Porque ali o Serginho já chegou. Já conseguiu eliminação. E aí, 7 a 7 tudo igual novamente. Vamos para o último round dessa primeira metade, cara. É, e o Sam realmente, como ali o JLS, né, falou. O Sam fez um manual da areia, né? Quem joga ali na areia sabe que quando tá tendo aquela execução, você faz aqueles mooks ali para se proteger das molotovs, gera, gera incerteza, né? De onde você vai estar, tá, se você vai estar tá em cima da bicicleta, se você vai, vai abrir pela esquerda. Ele fez o diferencial. Ah, essas HR vão... Não pudiram! Olha só essa invasão Por aqui, o pessoal da Virtus Conseguiu ruxar para dentro da banana Mas acabou sendo cobrado. Caíram dois jogadores Com um pouquíssima vida, só restando por ali O Santos e também o Vini E caiu Ainda por cima E ainda por cima caiu de, de Glock, né É, é isso, Vou pegar um replayzinho Dessa invasão aqui da banana aqui, Porque foi maravilhoso, hein mas como a batida foi em três, o rush se tornou um pouco mais complicado de entrar e agora segunda metade na tela, né? A equipe na Nacional base passa para o lado do Eita, clique errado, tá? Não. Joga do CT, Dual Bereta em dois jogadores aí, viu? Faz e vindo, olha só. Eita, Dual Beretas, gosto Dual Bereta. delas. São antigas, tá? Inclusive da época é. 1.3 ainda. São históricas. É. Olha é só, mas o pessoal aqui da base tá agora no TR, virou novamente no placar. Inclusive já vai avançando ali pela sacada, pelos apartamentos, já buscando informaçãozinha. tá aqui pelo proteger no meio. Opa, ficou cego por ali, mas ainda assim conseguiu eliminação. O Pedro pra cima do Luquezinho. Serginho na sequência oh. faz a cobrança. E o agora... Pedro! O Pedro quase que consegue, né? Então só resta agora o Vini, oh. né? E só um. Que balaço. Não posso nem dizer que é outra, né? que é, mas é a bereta, né? Mas já faz a abertura por aqui. E aí, meus amigos? Vini e É, entrou ali num, num cruzado de mira, né? Um Os dois jogadores naquele... num ângulo desfavorável para ele, mas realmente ele tinha que buscar o um combate. Era um 3x1 que ele trouxe rapidamente para um 2x1. O jogo, inclusive, Sérgio, não digo. Né? A gente vai ver muito isso pro o primeiro armado ainda, nessa segunda metade, ou, ou, até, ou até o segundo armado, mas até então a partida é muito parelha, né? É, bem é parelha, inclusive já tem domínio aqui pelos apartamentos, não consegue subir por ali o pessoal terrorista, ou só vai ter um atraso, né? Mas olha, o Vini já faz abertura para o já tira tanto o Cadux quanto o Pedro de combate, e aí vantagem numérica para a equipe da Uninasal, que já tem aí três jogadores de vantagem. É ordem um econômico, né? Optou realmente a Vitus por fazer um eco total, não compraram nada. Foi só pistolinhas ali, tem só uma P250 ali no vídeo no, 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 no de consciência. Então é aquela coisa, né? decisão boa, eu acho que, que é acertada mesmo, vi para esse round. Aí no próximo traz aquelas M4, né? Porque eu costumo dizer que esse, esse primeiro armado em seguida do eco, né? quando, quando se perde o pistol, é, um, é aquele famoso. Armado careca, né? Aquele armado mais fraco, né? Não tem muito o que fazer. Ele só consegue trazer M4A1 Smoke Bang, né? Ou M4A4 e uma bangzinha ali e tal. Então, assim, tem que saber o que é, escolher bem o que vai comprar com esse tipo de armamento, né? Com esse tipo de economia. Quem assim, acertou no pé no amigo? Eita, aí, aí não dá, né? Já É a segunda vez que o pessoal da base acaba. Se machucando, a si mesmo, né? Que nem o anjo de Hermanoteu, né? Se machuquei, e ei, doei, doei. É isso. 10 a 7, une nossa base. Traz ali em e o Santos também, né? Traz a famazinha para trazer mais utilitários, né, meus amigos? Para trazer mais utilitários ali. Porque. Realmente, de M4, Bang Smoke, não dá, não. Né? Fica faltando algumas coisas. É uma rápida, viu? É rapidinha, já foi pra cima por ali, consegue Ai. o noizeira já tirar o fato de combate. Kraul, 8 horas, tá? Não quero lhe atrapalhar. Já ajudou já bastante. Sim, por sim, aqui. De bom. Mas olha, consegui. Inclusive, o pessoal da base já conseguiu ali duas eliminações e o espaço necessário pra fazer essa invasão aqui pelo B, hein? Inclusive, já vão acertando algumas utilitárias por ali já pra. Atrapalhar um pouco, quem sabe o retake? Embora que a é desvantagem numérica, o armado pode ser até que a Virtus esteja melhor. Embora que tenha uma fama de duas M4, tem uma Maczinha por ali também nas mãos do, do Viniam, mas ainda assim tem três armas poderosas e vantagem numérica. Equipe da base, e assim vale guardar. vai guardar, vai guardar, não vale guardar porque assim o manual do, do CT sabe, né? Quando... Perdeu, caiu dois jogadores e tal E você tá armado Não Tem como, se esse retake Fosse um retake ok de fazer Mas era um retake bem complicado Então vale sim a decisão de guardar caramba. os três armamentos que a Foi galera mal, dropa, galera. né Foi mal galera, eu tava Eu acabei me concentrando tanto no jogo Que eu esqueci do replay, valeu Léo Isso aí Ó, o pessoal tá aqui, ó O Japa chegou aí, inclusive O, o Alejandro Braz Era para você tá aí, Japinha cara. Eu acho que o pessoal da Virtus tá legal aqui, hein? Legal, mas o Japa é joga muito, já é para joga muito também. Poderia colaborar bastante com esse time da Virtus aqui, porém, tal jogo tá jogado. Realmente, a gente vai ver, é aquela coisa, né? O segundo armado que pode dizer um pouco, né? né, né eu acho que o segundo armado, que vem aquele armado full mesmo, né? E aí a Vitus pode trazer uma, uma defesa com mais utilitários. Aí ficou vendido, né? Aí e o caduco ficou aí, que aí, fugir não. a, a ver <laughs> é, Exatamente. Aqui 11 a 7 em favor da Dominar Base já consegue derrubar o caduco por ali. E olha. Já vai fazendo aqui também já pelo meio, tomando de posição o pessoal da da base também já vai Querendo fazer o avanço pela banana, porém tem dois jogadores da Vitor já protegendo esses, esse bombe B. E olha, apartamento. Já vai vindo pra sacada por ali, já tem informação. Conseguiu Vinha fazer essa eliminação por ali. E aí, meus amigos, já tem domínios. E aí Nossa. pode fazer o quanto você quiser, embora que o Noé caiu lá do outro lado. E o Noé foi derrubado pelo Fázio, assim como o lookzinho também. Porém. Temos aí que o plant da C4 vai ser aqui na A, hein? É, o Noé tava fazendo aquele lurkerzinho, né? Pra ver se punia. É né, um round de, de pistolas mesmo. Então, assim. O Fásio quer guardar essa K, mas tá combatendo muito, eu acho, o Faze É, o ideal aí do Faze era ter se escondido, não tem buscar guardar essa K-47, que faz a diferença, né, Sérgio? É mas ele resolveu combater e sair e é um armamento que ele não guardou agora. É o que eu dizia, segundo armado que pode ser alguma coisa melhor. Porque vai ter a WP na mão do Vini Consciente, tem full utilitário pra galera. Inclusive a Virtus trazendo aí três M4A1, né? Só o Caduza aí usando M4A4. Né? M4A1, que tá um pouco melhor no meta sim. As pessoas, a tendência é que tá todo mundo usando mais ela, né? Então. E o oh! Vini já tira o certinho no varado, o Reno Choto. E assim já vem a base também tentando fazer aqui o domínio pela banana. Como pra falou, mas ainda assim, ó. Pelos apartamentos também já consegue fazer o avanço por ali o Sam, hein? Então já deixa o round novamente igualado. Já deixa o round aqui novamente igualado. Inclusive já tem avanço pela banana. Já consegue eliminação ali, O um Luquezinho. Um Tira o um cadu de combate. E vai ruxando. Já tinha deixado a C4 para trás, para caso tivesse algum acidente ela não ficar tão desprotegida. Mas sabem que já tem vantagem numérica, então vão fazer entrada aqui por esse bombe B. Porém, já tem jogadores amado por um lado ou outro. Lukezinho consegue tirar o Vini com o City. Ali! E só o Pedro vivo. C4 já aí nas mãos e já plantado. 12 a 7. Nesse segundo half aqui, o pessoal da Uninassal base Kral deslanchou, né? É verdade, isso. vou te dizer que assim, né, com esse segundo armado, a gente tem como ver uma dimensão um round, foi muito rápido aqui, né? Uma descontou. Né, acho que o FPV Virtus deu uma vaciladinha, aquele segundo avanço. Né, quando o Vini Cossies pegou aquela kill de, de Alpe no rato, fecha o pixel, né, fica mais cravado, fica mais recuado. E não, e aí teve um avanço ali no campo. Não esqueci o, o jogador que fez aquele avanço ali pelo campo. Aqui o Sam pegou aquilo nele, né? Sim, então, depois que pegou aquela kill, ficou um 4x4, né? E aceleraram para o bem rapidamente. O Luquizinho teve a assistência daquela bang do muro, pegou aquilo e aí desestabilizou geral, né, meus amigos? Geral, né? E 13 a 7, tá bem refletido aqui. A Unida base fazendo uma segunda metade aqui de TE Até então é Impecável né cinco rounds e as cinco vitórias da Onda base nessa segunda metade então jogando muito de T.R. Jogando bastante por aqui, inclusive 13 a 7 já. Já vai fazendo avanço por aqui o domínio da banana. O pessoal da, da, da Virtus tá ali no pistolete. E claro que tem um M4 aqui. Mas o Vini já tira por ali primeiro. O Vini já também o Cadu. Engoliu a Alpe, viu? Deu ali um tirambaço que o camarada no espeito dele, que ele ficou com tuberculose na mesma hora. Perfuriu o pulmão que a tuberculose a... entrou direto. <laughs> Segurou aquelas balas, agora 14 a 7 e agora. seja é um round decisivo para a Virtus, né? Porque a Virtus vai trazer esse armado agora um armado bom, vai ter utilitário, tem a WP, mas, né, Double up, inclusive, o setup é ali, double up, mas é um round que é o um round da vida, né? Eles compraram tudo, né, Sérgio? Então, assim, se perder no próximo round, não vão ter um armado bom. Pode complicar bem a situação. O armado da vida da Virtus. Nesse primeiro mapa, calma, não. é só no inferno. no inferno. E olha lá, já tem avanço por aqui, o Vini acaba sofrendo, devolve um pouco para cima do Vini, mas não de forma equivalente, né? Não foi uma troca justa, não foi uma troca equivalente. Se deu melhor ali o atleta da base, e na segunda simulação, o pessoal da Virtus. Vai tentando avançar do jeito que pode. Na verdade, não vai avançar. Vai vendo o pessoal da base avançando. Primeiramente aqui pelo meio. Já deixaram a C4 ali para trás. Vão buscar informação e depois, na sequência, definir o que é que vão fazer. Dois jogadores na B, três aqui na A. Claro que um protegendo um, cada um a sua respectiva entrada. E o já, vão, já vão utilizando as suas utilitárias por ali para pelo menos retardar o processo de entrada. Inclusive a Smoke veio cruzar da Kral. Não foi nem os próprios jogadores que estavam ali impedidos de entrar que utilizaram o smoke para pagar a a molotov. de cruzadinho ali. Hein? Nossa, entrar da Xuxa mais lenta. Oh. Sai da frente, colega. <risos> <risos> e é isso. Eu acho que esse aí foi clean. Bela, bela leitura da Vitus, né? Ele estava imaginando que era um fake. Né, muitas bombas ali, ninguém entrava Até estava ensaiando né, uma rotação para o bombe B Mas quando viram aí, mais um smoke no nível Mais uma molotov na areia, eles falaram É galera, estão jogando tudo, vai ser aqui mesmo E aí, quatro jogadores ali para segurar essa onda Seguraram 14 a 8 né, o primeiro ponto da vitus na, na segunda metade Ou seja, do lado CT Mas muita, muita coisa ainda para rolar, mas eles têm economia Isso é importante e que ele puxou um pouco atrasado por ali a cá, mas ainda assim conseguiu dar um pouco de dano para cima do Vini. Estão fazendo aqui o que? a disputa para quem vem quem domina essa banana por aqui. Nossa, Enquanto essa banana vai poder E já foi, hein? Conseguiu o Noezera oh, tirar oh, dois jogadores. Luquezinho, na verdade, conseguiu tirar dois. Claro que o completou a gasolina ali para cima do Cadu. Mas ainda assim também já tem avanço. O Lukezinho acaba caindo pro Fácil. Você tá jogando bastante, hein? Não é? Já dá ali também mais um, uma testada ali no Fácil. Enquanto isso, vamos vendo por aqui. Só o Santos e o Pedro. E claro que com essa desvantagem, já faz ali o plant da C4 o pessoal do Lina Sal Já tira também o Santos por ali o Santo E é claro que agora só o Pedro. Não vale a pena guardar, cara É uma Alpe, né? Não, vale a pena guardar muito. Vale a pena guardar. E muito, o Pedro tá fazendo certo. Tá ali na areia, né? É um, a gente sabe que alpe é um, aquele armamento que faz a diferença, né, Sérgio? Que às vezes pega um respawn, o jogador pega uma first se reposiciona, né? E já ganha aquela vantagem. O problema da, da Vite foi o seguinte, é um, o, o CT sempre precisa de sequência. Eita, não guardou, isso aí é bem ruim, né? Os planos de guarda SCP -se seria o ideal, né? Como como eu vinha falando, né? O CT sempre quer quando vence um round, Sérgio, colocar mas pelo menos dois também na, na sequência, né? Para quê? Não só para ganhar os rounds efetivamente, mas como também estabilizar a economia, né? Dá uma respirada, a gente sabe que o CT precisa trazer muitos, muitos utilitários para defesa e complica, né? Então 15 a 8 aqui muito cedo, 7 map points ainda até então aqui na frente, né, para a equipe da onde base. Difícil a situação da Vitus, mas não impossível, né? É, inclusive, a Rai tá dizendo aqui, ó. Tô aqui atrás dele. Nos compras, atrás do, do Fado e vendo ele jogar. Aí o PLG já coloca aqui. Ai, deixa ele sozinho no quarto. Sem meme. Pô, e ó. Aparentemente ela saiu e ele já tira dois de combate. <laughs> Então, às vezes, a dica do PLG foi, já, foi né? Já, foi, já foi um, já foi vantajosa. Só resta aí o Luquezinho e o Vinha. O até consegue tirar para ali, mas na sequência vem a cobrança. E agora é um 2 contra 1, um, hein? Porém, é o Vinha, né? Nossa! É o Vinha. Mas ele ficou de alpe, velho. Interessante, é, tá, Sérgio? Não sei se. É, e vai, um vai, vai conseguir o plant. Esse plant garante um pouco mais de recurso, né? Sim, garante, mas eles têm a condomínio interessante. Tá pegou o fundo tá também, então acho que dá pra trocar. E fora que tem, qualquer coisa tem uma. Tem uma arma ali no chão. Epa, já tirou o um. primeiro. Opa, pegou o primeiro. O problema é que agora disputa de Alpes e agora o Caduque tem que Nossa, se expor. Morreu. Tem que se expor. Não tem mais utilitária. Já dominou C4. Já fez o fake, fake defuse. Ih, meu, oh! Foi na mole, foi na mole esse Ah, que pena, mas olha, eu queria ver o retake. Eu queria ter visto esse retake. Pô, ia ser muito né, da hora, Ia ser legal demais. E, querendo ou não, Kral, vitória aí da equipe da Olinha Base nesse primeiro mapa, que foi justamente esse inferno. E agora a gente vai ter uma miragem, né? você gosta Uma de falar, é, é o mapa da miragem, né o eu, eu costumo falar, realmente, nesse primeiro mapa, gostei do trabalho que eu vi do, do Fácil ali, como IGL, né, passando aquelas causas, dando aquela força, e, né, só que por outro lado eu vi o Noizeira, não sei se quem tá de IGL lá é o, é o Noizeira, né, inclusive informação aí pra galera que quer que é do time que tá aí no chat, quem puder trazer, não sei se quem tá passando lá é o Noizeira, não sei, mas o Noézeira teve um excelente papel aí no time, sempre, né, ancorando aquele bombe né, que foi muito solicitado, né, entradas com 30, com 15 segundos, ali que estava fazendo a equipe, né, da Virtus. Então, excelente trabalho, né? O, o Luquezinho também está dando aquela força, né? Tá um second caller ali, né? E tal. Olha o Fofinho aí, Noé como sempre uma máquina, né? A torcida aí do Noé também. Realmente, o Noé jogou muito, o Luquezinho né, vi muita o que O que eu vi muito acontecer com o Luquezinho, Sérgio, foi muito suporte para ele, tá? Eu vi muita gente fazendo bang para o Luquezinho. Realmente, quando você tem um jogador que quer fazer uma agressivada maior, quer jogar mais solto, né, tem que ter um suporte legal para ele, para ele trabalhar, uma bangzinha, uma smoke, né, para salvá-lo. Então, assim, eu vi isso muito acontecer. O trabalho aqui, onde na sal base, na, na primeira metade, né? Ficou ali meio equilibrado o jogo, mas a segunda metade realmente foi muito, sobraram muito, né? Só só, só tomaram dois rounds ali, então, e parabéns à equipe da Unina Salbase por esse inferno. Muito bem jogado. É, o Papo aqui pergunta aqui, quais os picks? A gente viu o inferno agora, Mirage e claro que se tiver o Decider aí, vai aí a Nuke, né? Exatamente. Também, aqui, exatamente Pelo que eu pelo que eu entendi, deixa eu pegar aqui de novo essa informação, ó. A, esse pique da Inferno era da Virtus. Então a, o pique, a base que venceu esse primeiro mapa, vai jogar no mapa dela agora, que é a Mirage. Mirage. Aí é, o bicho pega. Mirage é um mapa rápido, né? Trocações intensas e tal. Se não, meu, Sérgio? Vai ser disputado e competitivo. Inclusive, aproveita esse momento, Sérgio, para me despedir -me da galera. Né? Fiquei aqui para gente acompanhar esse Inferninho um jogo bom, um jogo, um jogo pegado. Agora estou indo lá. Valeu. Abraço para todo mundo, galera. Valeu, como sempre. O César Universitário é algo que sempre fica no meu coração. Sempre gosto muito de, de acompanhar. E com toda essa equipe, né? B, meu, meu querido Bisque, né? A, toda a galera ali que está fazendo também o James Club, né? E o Salsa aí. Eu, eu tinha visto ele mais cedo, não sei se está por aí ainda. Ah, tá Valeu, saindo. galera. Valeu. Tamo hein? junto, fofo. Tamo junto, galera. Forte abraço para vocês. Tudo de bom e feliz ano novo para todo mundo, velho. Valeu, Crau. Valeu, tamo junto. Lembrando que Krau escalado para o Jubis. Se você quiser ver o Krau depois aqui no CS Universitário, Krau vai estar tá escalado também no Jubis. E aí, claro, que a gente vai definir ainda qual vai ser o narrador. Provavelmente vai ser o Joker, que vai estar tá ali com o Krauzão. Ali o cara muito da hora que eu vi trabalhando lá na Cade Arena. E daqui a pouquinho então a gente vem para esse segundo mapa pro Miragem. O Kral precisou sair, porque o Kral foi para foi a Gamers Club. Pô. Aí o Kral foi pro Pro. Inclusive, tá rolando. Vai rolar o Renegation lá. E nesse Renegation tem ali a disputa do acesso. E aí? Krauzão lá. Se você quiser acompanhar o Kral, então fica tranquilo. Que ele vai estar tá lá na Gamers Club narrando o melhor do CS. Semi-profissional, amador, acho que já é pro ali, né? Já podemos considerar ali dessa forma. Aqui, a gente já está acertado o mapa da miragem, os jogadores estão simplesmente no seu aquecimento. Então, enquanto eles aquecem, a gente dá uma pequena esfriada, tá? O que, é que a gente vai fazer? A gente vai dar aquele pausezinho maroto e a gente já volta direto para dentro da partida, tá? Então, não sai daí, porque o é um intervalinho é rápido. Valeu, é nóis, tamo junto. é isso, estamos de volta já aqui para esse segundo mapa inclusive a Uninassal base está no lado terrorista, enquanto que o pessoal da UFPE é está no lado CT, já ruxando aqui para esse round, -plisto. inclusive o Noezeira já tira por ali dois jogadores já vai fazendo também o plant da C4 por aqui, pelo esse bombe no ar e aí claro que o Santos também já consegue fazer a devolução ali para cima do Serginho 4x3, 4 x Full for situation. Quanto que o pessoal aqui no chat tá loucura, hein? Querendo ou não? Querendo ou não, a gente já tem aí o plant nesse primeiro round pistol. Não temos mais vantagem numérica. Porém, o fascismo já acaba caindo. O Santos faz ali a troca para cima do Noezeira. O Sam consegue também fazer esse primeiro. Mas aí já garante. O round por ali a vez. Não, não vai dar tempo do defuse. O Santos simplesmente vai sair com um o nas canelas corre pernas para que te quero primeiro ponto na nossa base e já vem aí para o seu primeiro semi armado aí enquanto que o pessoal da Virtus vai ter que ser forçado a fazer novamente este pistolete aí a não ser que eles queiram fazer uma forçadinha né será que vale a pena vale até já vem ali com algumas umps Desert Eagles o Vin Ficou ali com a pistolinha apenas. Enquanto isso, já vem com o mac 10 e a casa. A equipe da Unassal base Já fazendo rush por aqui. Pegando a região da casa. Tentando também fazer, coletar mais informações. O Sam aí na tela. Enquanto que a gente vê o Serginho já passando abertura e tirando o Santos de combate. Já pegou por ali na cabecinha. Tirou um por ali na sequência. O Vini também faz a eliminação para cima do Pedro. O Vini consciência-se. Já faz a troca Porém, olha só Cadu é o terceiro a cair em favor da Virtus, hein Na verdade, contra a Virtus, né e Em favor da sal Base E já tem esse primeiro round Já tem o plano da C4 Estão aqui no domínio do A E aí, não tem mais o que fazer O Vini que tá com essa K por aí Não sei se vale a pena, porém A gente viu ali trocações Conseguiu devolver ali para cima Do, do Sam do, na verdade, o Sam conseguiu devolver ali pra cima do Fazio. E aí, é só resta o Vini. Ele que tá com essa qua, essa cara Será que vale a pena guardar? O Cláudio iria. Vale, Sérgio. Vale muito. E lembrando que, ó. As bets estão abertas, tá? Bets estão abertas. O que é que significa? Você pode aí decidir. Você quer apostar seus pontos na equipe da Uninassal Base? Então faz aí, ó. Exclamação bet Espaço base, espaço o número de pontos que você quer aí fazer a sua aposta. Você quer apostar na equipe da Virtus, da UFPR Virtus Então Você vai escrever aí, exclamação, bet, espaço VTS, espaço os pontos que você quer. Para que que serve isso? Simplesmente ao final dos Jogos Universitários Pernambucanos, aquele que for o líder de pontos aqui do canal da gizmotv TV1 vai receber um pack de Monster, ou seja, seis latonas de Monster enorme aí. Claro que. Vai ser na sua casa? Não. A gente vai combinar um meio termo quando eu sair de casa. Então, posso até deixar na base, para você ir buscar lá na base. Olha aí, ó. Que da hora. Achamos um ponto em comum. Legal. Aí, gostei. Inclusive, ó, o Vini tá aí, ó. Boa, Virtus. Muito feliz com a evolução de vocês. Isso aí, filhos. Pô, evoluíram bastante. Bateado no que a gente viu no passado e o que está acontecendo aqui, a galera tá muito bem. Claro que. Estamos no segundo round, eles vêm, então, ainda. Na verdade, poderia já ser esse primeiro armado da vez, Porém, o Santos estava só com a pistolinha por ali e acaba caindo para o Vantagem numérica mais uma vez para a equipe da base que conquista seu terceiro ponto. Lembrando que esse segundo mapa dessa MD3 é o pique da equipe da Unilateral Base. Então, claro, eles têm maior domínio. Porque senão eles não escolheriam ele, não seria sensato escolher se eles não tivessem maior domínio e conhecimento das ações que uma equipe deve tomar aqui neste mapa da Miragem. E aí tem que ter, claro, um desempenho coletivo bem maior. Lembrando que as duas equipes também já. Lembrando que as duas equipes aí também já estão classificadas para o Jubes, tá? E o Jubes esse ano. Vai vale classificação para Joinville que vai ser lá em outubro e a pergunta aqui ó por que esse ano não foi presencial Sérgio isso foi foi uma decisão da FAP junto com as coordenações né as coordenações representantes os coordenadores de, de esporte das universidades logo na, na reunião ordinária né que eles decidem como é que vai ser as ações do ano então simplesmente resolveram fazer primeiramente online, que é um custo relativamente menor. Depois, claro que consultou, me consultou, a gente tá eu, eu tive uma miscommunication e acabei realmente definindo por fazer online, mas teremos outras competições, inclusive, está aberto, está aberto ali as inscrições para Blast, Blast TV aí que vai ser o maior da base. Inclusive, se você quiser disputar aí uma competição de CS de alto nível, você pode simplesmente acessar lá arroba, lá no Instagram basegaminggg. E ó, o Palão Matemática até se assustou, porque viu o nick por aí comentando. Manda ali, Oxe, nick, tá jogando não é? Infelizmente, Nick formou agora é um médico Está lá no hospital português. Se você quiser uma consulta, o Nick o fará gratuitamente para você, dizendo: "Foi tiro de bala, foi de um AK-47, perfurou o pulmão". O Nick lhe atende, é o maior especialista em tiroteios que tem aqui na cidade do Recife. E ó, eita, MJ, Mary Jane está por aí, é saudades narrar um joguinho do Mary Jane. Nossa senhora gostava Quando era o Manuel Júnior e o Emanuel. Dava uma confusão legal, mas eu gostava de narrar o Meridian. E olha só. Já faz abertura aqui. O Luquezinho, já vai fazendo esse domínio aqui do ar, já vai conquistando espaço. O pessoal do Anassal vai tirando os jogadores da vista de Combate. Mas o Vini Consciente consegue tirar por ali. O Serginho, o Lukezinho faz a cobrança, também tira o Santos por ali. Mas ainda assim tem vantagem numérica a equipe da base. Até porque só tem o Pedro Vivo. Ele que vai tentando fazer o retake. ele só acho que ele só está tentando tirar armas. Até porque nesse sentido não sei se vale a pena guardar. Embora que ele tem muitas utilidades ali para utilizar. Hein? Já agora sim, decidiu guardar. Tirou, tirou, vai guardar. Até porque mesmo que ele vença ali no X1 ou no 1x2. Não vai ter tempo de fazer o defuse, Então simplesmente sai por ali e se não, sabe? E olha. Encerrado as apostas, tá? Encerrado as apostas. No Lugarcept sept foi base. Olha, 1x0 base. Hora dos Leão da VTS acordar. Assim, Fê, ele tá no Real Hospital Português. Pelo que entendi, que ele disse que estava no trânsito saindo do português. Só pode ser isso. Dele estar lá no português. Talvez foi o que eu subentendo, né? Foram tipo vozes da minha mente baseado em informações que foram faladas aqui no chat. Que logo no começo da transmissão eles que tá saindo lá, então acho que ele tá lá, né? É isso. Opa, Santos Já consegue a eliminação ali pra cima do Vinha Pode ser o primeiro ponto aqui da Virtus Até porque já está 5 a 0 Quando na base nesse segundo mapa aqui Nessa miragem, que dessa vez agora fizeram a rotação Em favor do A, já consegue fazer a cobrança Por ali, o Santos Derruba o Sam mais uma vez Vai tentando deixar a Virtus numa situação Melhor, porém, já tem um plant da C4 O Santos acaba sofrendo Já vai ter que forçar o aqui por ali A equipe da Virtus, mas não sei se vai dar não Porque o Lukezinho acaba de tirar de combate. O Vini também já é eliminado e somente o fácil. Porém, é o fácil, hein? X1. Fácil contra o Luquezinho. Carregou. Essa abertura pela esquerda, pela direita. Faz ali. Eu acho que vai dar fácil. Ih, é isso aí. Não, não deu fácil não. Deu Luquezinho. Tava na tela errada. É isso. E aí, dá pra ver aí pelo replayzinho, ver se ali o X1 liquizinho e simplesmente. Faz de conta. Ei, gostei. o de conta. Será que a RAI deixou o fase sozinho pra ele liberar o monstro? Ou tá ali fazendo aquela pressão psicológica atrás dele? Opa, tá no domínio aqui na rampa do terror, hein? Pra cima com apenas uma Glock, faz a eliminação pra cima do Serginho já rouba a sua arma e agora tamo na tela do Noizeira já faz abertura já tira o Pedro de combate tem um segundo por ali já vai dominando na loja vai tentando fazer o avanço que é outra é o que o Fazio tá fazendo e aí simplesmente faz abertura já mata Lidigo. um dois contra dois o Vini tá apenas com oito de vida o San 72 e é mais na questão armado tem uma leve vantagem a equipe da nação Base. Já vai fazer o plant da C4. Vai aproveitar por ali que conseguiu o espaço. E aí, plantados. Tem uma abertura por ali. O Cadu tenta o spray. Não consegue. Tirar muito dano, deixar o Sam ali com 52 de vida. Vai ter que se expor, hein? A equipe da Vit vai ter que se expor. O Fácil já caiu. O Vini consegue, com apenas 8 de vida, fazer duas eliminações. E aí simplesmente é o sétimo ponto da equipe da Uninassal Base. E aí a pergunta que não é quer calar: teremos um 7x1? Teremos um 7x1? Teremos o valor cabalístico nossos de cada dia? sei, vai depender agora da equipe da Virtus. Eles que vem pro seu armado e também full utilitários. A equipe da Uninasalbase base também já tá ali full AK-47. Mas o Vinha já tira o primeiro de combate. Ih, olha. Consegue o segundo. Eu acho que não teremos 7 a 1 hein? Não sei não... Não sei não Já cai mais dois jogadores, só resta o Pedro hein? E o Pedro não é o melhor armado Não é o cara que tinha a melhor arma Da equipe da Virtus Então simplesmente vão ter Ele vai guardar? Não sei Tá no tá rushado ali, tá no combate Tá nas proximidades Tá tentando ali pelo meio E o Serginho Que tá na tela E Inclusive no próximo aí Já teremos pause tático já teremos pause tático aí, porque o Pedro acabou caindo. E aí, claro que aproveita a equipe da Virtus para fazer um pause tático 8 a 0. Até demorou um pouco esse pause, hein? Demorou, poderia ter se pedido um pouquinho antes, mas vamos tentar aí reorganizar as táticas da equipe da Universidade Federal de Pernambuco. Que está levando aqui um sonoro 8 a 0 da equipe da uninação. Lembrando que aqui também. É os Jogos Universitários Pernambucanos 2023, que vale o título. E é uma realização da FAP e a Federação Acadêmica Pernambucana de Esportes. Ah, claro que tem o apoio da CBDU, a Confederação Brasileira do Esporte Universitário e também da Prefeitura da Cidade do Recife. E a sua transmissão aqui na gismo TVU, que tem o apoio da New Era Recife. E da Monster Enid. Mandar um grande abraço aqui pra minha amiga Tainara Regueira da Monster, que tem feito eventos incríveis também aí pela Monster e pela Regne ao longo do Recife todo. Inclusive, teve evento de Crossfit no Geraldão por esses dias, hein? Faso acabou já sofrendo ali com um HE, hein? Uma granadinha ali, tirou ali 31 de vida do Faso. ele que tá com a Deagle. Inclusive, quatro Deagles? Pura não, tem uma uma Glock por ali perdida. Enquanto isso, vem full setado a equipe da, da Ninassal base. Hein? 75 Ninasal, 27 FPR Virtus, GG Stream Elements. Realmente matemática, palão matemática precisa ensinar o Stream Elements a, a calcular, hein? porque tá meio osso. Hein? Ah, ou então era o Japa programando ou, ou, o Salsa programando o bot? Inclusive, lembrando que as betas já foram encerradas. Amanhã tem Valorant. Amanhã, amanhã, inclusive, o clássico volta, hein? O FPR Virtus contra o NinaSal Base no Valorant. Amanhã também, a partir das 19 horas, aqui na Gizmo TV1. É isso. Se não... E na quinta-feira a gente tem uma folguinha. É isso mesmo, na né? quinta-feira, falguinha. Na sexta-feira, a gente tem as semifinais do League of Legends. E as semifinais do League of Legends vão ser Virtus, o FPE Virtus, contra o Uninassal 2. E a Uninassal Griffiths 1 contra a UFRPE Black Bulls Game. Vou... Ih, ó, o Pedro consegue ter a lookzinho de combate. Tava por ali na base, tava tentando algo, mas querendo ou não, por mais que... Sobressaindo um pouco a equipe da Virtus Explodiu a C4 Nono ponto da Uninassal base E eu acho que Aqui num Eu acho que a Virtus Será que vem um 16x0, hein? E aí? Aposta no 16x0 Digita 2 Ah, vai digitar 1 Digita 1 16 a 0 digita 1, hein? Pode falar, Guilherme A tristeza é que a a tristeza é que é um, um NN sempre. Deixa, aqui acabou, pode falar, Guilherme. É, a gente. A gente não quer mais. Não quer falar, mas... É, aí acabou já, né? Aí é loucura também, não, não, não admitir. Inclusive. Jogaram... As, olha, O primeiro half. O primeiro half do primeiro mapa. Primeira metade do primeiro mapa. A, foi 8x7. Pô. 8x7 com a Virtus fazendo 6x4. Então, tipo, a gente viu uma evolução. A gente viu uma evolução gigantesca da Vitus, pelo menos no seu mapa, na Inferno. Porém, a Unasol ligou o monitor. O pessoal começou a jogar um pouco mais com seriedade, inclusive com as caos. Começaram a dominar melhor os sítios. Depois, teve a inversão. A base foi para foi Terror. E aí, no Terror, eles tocaram Terror lá na Inferno. Então isso. E aqui é o pique deles, né? No meu tempo a Nassau não era chamada nem para treino. A base deu um gás para Nasal, viu? Verdade. Verdade. E olha aqui. Ah, não. Desculpa. Agora que eu vi que foi um ponto para Virtus é verdade. Eu tava aqui tão entretido no chat. E acabei que não vi que teve um ponto para vits aqui. Então 16 a 0 realmente já não é. Desculpe, perdão, chat. É isso. faz eu consegue fazer duas eliminações. Consegue fazer eliminação tirando o defizinho de combate por ali. 2x2, vai fazendo planta e tava ali com a cobertura. Tava também já protegido também pelo caixote. Vão fazendo aqui proteção, se protegendo. Mas tem sexta LOL ainda, é verdade, Bozola. Confia. Isso aí, já comentei. Sexta-feira, as duas semifinais. O FPR é Virtus contra o Nassau Griffiths 2. O FRP é Black Bulls contra o, Nassau, contra o FRP é Black Bulls. Griffiths. Ih, tentou fazer o defuse por aí. O Santos acabou caindo. Faz. Na sequência, até vem. Não vai dar tempo, não, hein? Inclusive já tá exposto ali. Agora é só esperar o voo. 10x1 para a 1 pra base. A base está parecendo o esporte na Copa do Brasil. Até as cores são as mesmas. Olhe. Providades em neve, viu? Inclusive, se Léo quiser saltar aí, talvez as cores realmente fiquem parecidas, viu? Quem entendeu, entendeu. Entendeu, entendeu. Aqui 10 a 1 na sal base. Eu já vou fazendo troca de utilitários por ali. com cons... caiu, mas querendo ou não são Sam completou na gasolina, tiro o prêmio de combate. Vou ter que voltar para desbancar esse time de Leo Fontes. É só o Japa mesmo para conseguir fazer isso. Inclusive, lembrando, se você tem oportunidade, Japa. Você tem essa oportunidade disputando o Blast, o Major da base. É isso. Mas tem aí, você pode voltar, inclusive, você pode jogar no meu time. Você pode jogar no meu time lá. Vai ter o time da Gizmo TV1. Todo mundo vai receber o Diadema com as orelhinhas do Gizmo. Vai ter que jogar sim. Inclusive, o headset também vão ter as orelhinhas do gizmo. Tô sabendo desse camp, não? Do valor. Olha. É só você. Se você quer ficar sabendo mais informações, acessa lá. Ó. E já, come, já começa a seguir lá. A arroba ah, basegamegg. Só joga se tiver personalizado com a tua cara. Então, vai ter a cara do gizminho, né? Vai ter, vai ter o. Inclusive, o escudo que vai estar no peito é justamente essa logozinha que tem aqui ao longo da Twitch, tá? Garanto que monster não vai se faltar para ninguém do time. Vai jogar todo mundo energizado. por aqui já faz abertura 11 é um para base aqui meras formalidades agora né para esse jogo talvez não tenha mais como recuperar o time da Virtus, já né? Lembrando que estamos ainda no 13 terceiro round jogos universitários pernambucanos, e o Jubes os jogos universitários brasileiros começa todas as modalidades dia 5 claro que dia 5 não é o dia do CS Dia 20, entre os dias 23, é 23, 24, 25, é, acho que é 24, 25, 26. Tem as reuniões informativas, não tenho certeza. E aí vai ter as informações também que saiu os confrontos direitinho. Mas o pessoal da, da Virtus já está classificado para disputar o Jubis. porque são duas vagas por estado, e aqui a gente tem duas equipes. Se a gente consegue ter ali uma eliminação. E aí, claro que vão ter aí, aproximadamente, tipo dia 9. Vão ter aí praticamente 25 dias para se estruturar, hein? O campo é live online da base? Hum, aí só o nosso digníssimo Léo Fontes pode... Pode lhes, pode lhes responder. Online. Mas tem premiação marota? Tem, deve ter premiação marota. Vai ter final presencial, não? É porque é pra todo o Brasil, né? É pra todo o Brasil. Mas a chance é de 5%. Então aí, ó. É por isso que ela é o fonte. A fonte é ele mesmo. É verdade, ó. É como 12x1 por aqui. E já vem com meia compra a equipe da Virtus. Online ou presencial, meu time estará lá. Se for presencial, não dá para todo o Brasil jogar, né? Um dia ainda decoro quais são os números que ele coloca aí nessa C4. E se, claro, depois reparar se são sempre os mesmos. É, já tem por ali, já faz o plant e também já seta por ali a smoke. Então já tá suave, já tá ali protegido 3 contra 3. O pessoal da Virtus, claro que não tá numa situação melhor de armado e tá trazendo um pouco. Retake, acho que inclusive já desistiram, já vão guardar. Até porque tem um M4 e um AWP por ali. E teremos mais um pause tático, mais um pausezinho tático por ali. Pra equipe, em favor da equipe da Virtus, 13 a 1. Três rounds apenas podem separar a equipe da base do título. Olha, 7355608. 7355608. 7355608. Eu acho que é mais fácil decorar esse número do que a fórmula da distribuição normal, que é 1 dividido por raiz de 2 pi sigma ao quadrado vezes a exponencial de 1 vezes a 2 sigma ao quadrado, vezes x menos a média. Fecha parênteses. É isso aí. Depois pesquisa, para ver se não é isso. Depois pega o void do que eu falei da fórmula. Coloque lá, a fórmula da distribuição normal pela f de x da distribuição normal. Veja se não é isso. Lá no insta não vinha as infos de inscrição. Deus me livre. Ah, veja -se. Ah, sim. Vai soltar, vai sair. Já segue, porque quando você já deixa lá para seguir, porque quando sair, Nick, aí você já fica sabendo, já aparece no seu feed. Por aqui, já resta somente o Santos, hein? Só o Santos, então, décimo quarto ponto da na Base, que fecha aí, então, esse primeiro half pra equipe, então, em favor dela. Temos então, em possibilidades, o pistol e o primeiro armado. Agora fale a fórmula da distribuição binomial. Oxi! Sério? Combinação de x, n a n, vezes vezes a proporção vezes p elevado a x, vezes 1 menos p elevado a n menos x. O que mais tu quer? Diz outra! Diz outra! Quer dar poação? Ai, misturou letra com tudo O binomial é tranquilinha, pô Distribuição discreta Manda a <laughs> Ai, pera aí Vamos lá de báscara! Pô, velho Delta é igual a B ao quadrado Sobre P ao quadrado sobre, Não. Eu não posso dar o Tab, senão o jogo perde FPS, pô. E o celular tá carregando. Eita, mete o point aqui, ó. Camp Point. Eu acho que é o quê? É A-4AC? menos Alguma coisa dessa. Não, 4A. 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 Ai não, velho. Não vou lembrar. não, véio. 4AC, é isso aí. 4AC, tô entendendo. Isso aí. Eu tenho duas graduações e um mestrado. E o um doutorado, né? Então, isso aí. É isso. X é igual a menos B vezes 4C, é verdade? B ao quadrado menos 4 ac dividido por 2A. Ah, é isso aí. Perfeito. É isso mesmo. Tá vendo? O jogo tá tão intenso que a gente tá desc discutindo fórmulas matemáticas. E aí tem que ver o educador físico, o jogo rolando. <laughs> é, é. E se, se eu fosse... Teclar aqui, vocês iam escutar o som do teclado. O e o microfone tá na, tá na boca do teclado aqui. Não a rolar fácil, fácil aqui. 15 a 1. Noézeira, Lukezinho e San ainda vivos contra Fázio Santos e Pedro Melo. Eita! Só resta o Fázio agora. Nem deu tempo dele sobreviver e simplesmente a Uninassal base. Conquista o título dos Jogos Universitários Pernambucanos e simplesmente já se sagra aí também, classificado para os Jogos Universitários Brasileiros como primeiro CID. O CID faz diferença? Não, vai todo mundo para o mesmo sorteio. Então, não faz. E a Rai fica triste porque acabou perdendo os pontos, tá vendo? Era melhor ter calculado junto com a gente. Às vezes, Rai, o coração nos trai. Às vezes é melhor a gente utilizar um pouco a, a razão, pegar um pouco, saber assim, é, ficar raida na salto ou sendo contra, agora ela vai ter que consolar fácil. Eu acho até que estrategicamente ela até estava pensando nisso, porque agora vai ter o rapaz lá triste e tal, ela vai ter que consolar, vai dar carinho, ele vai ficar triste com a derrota, não vai jogar mais hoje e aí vai ver Netflix com ela. Olha aí, Virtus jogou bem, mas não deu, cara. Eu gostei muito do primeira metade do primeiro mapa. Gostei muito da Inferno da Virtus, tá? Gostei muito da Inferno da Virtus. É querendo ou não, a base já tem uma base, já estão jogando juntos desde o ano passado e querendo ou não o... Eu acho que a sinergia funcionou legal. por aqui, se a gente for colocar aqui, na minha opinião, tá? Se a gente for colocar aqui player a player, a base também tem mais, tem tem também mais, mais dedo assim, sabe? Até por experiência, por calejo e tal. Mas o pessoal da Vest tem muito potencial para crescer o fácil Top. Chamou muita atenção, pode ser aí um dos destaques do cenário universitário nacional. Porém, Vai ter talvez a equipe não consiga acompanhar tanto assim a gameplay do nosso colega, mas tem potencial com sinergia. Pode ir. e o Barbosa já, já acabou? Foi, pois é, já acabou. Por um lado, triste que acabou, por um lado, feliz que já acabou. Então, a gente vai poder descansar um pouquinho hoje. Será que eu vou poder jogar um pouquinho hoje? Será que eu vou poder fazer um regulamentozinho hoje? Será que eu vou poder fazer meus textinhos hoje? dá lembrando que. Lembrando que amanhã a gente tem Valorant também, tá? O FPE Virtus contra o Nassau Griffins. E eu vou te dizer, viu? Amanhã, lembra? É MD3 no Valorant também. E vale classificação. A Virtus tem uma vitória. A Nassau vai ser o primeiro jogo. Se a Virtus vence, ela já está classificada. Se a Nassal vence... Depois ela joga contra a UFRPE Blackbus Game lá do domingo de manhã e isso daí, meus amigos, vai ser um Deus nos acuda porque sim, vai ter equipe que pode ficar, vai ter equipe que vai ficar. Ó... Aí assim, ó, amanhã a gente só precisa ganhar um mapa que já passa no critério de desempate. O primeiro critério é confronto direto, depois é é verdade, é verdade, é verdade, é isso mesmo, é isso, faz sentido, Saldo de mapas, verdade, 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 mas amanhã é jogão. E aí eu vou te dizer, não sei, tá? Mas vê. Existe um cenário também, tá? A UniNASAL vencer a Virtus por 2 a 0 Se a BBG vencer por 2 a 0 O que tá? Não vou dizer o que é provável o que é improvável. Estou falando de possibilidades. Probabilidades é outro sistema. Possibilidades. Ou seja, eu estou falando do espaço amostral. Do conjunto de todos os possíveis resultados. Então, existe um resultado em que acontece. Um 2 a 0 da NASAL amanhã. Da Griffiths amanhã em cima da Virtus. E... Um cenário que existe também depois disso acontecido Um 2x0 da BBG para cima da, da, da Griffin E aí a gente vai para o saldo de rounds Ou seja, tem muita coisa para rolar ainda Não tem definição Se liga Então não tem nada definido não Tem muitas coisas ainda a se ver Olhando direitinho por aqui isso, chegamos ao fim de mais uma modalidade. Então, a gente já pode dizer: temos aí os dois classificados do CSGO para os Jogos Universitários Brasileiros. Mandar um grande abraço aqui para o nosso queridíssimo Léo Fontes. Mandar um abraço também para o Vinícius, coordenador de esportes da UFPE, também que tem feito um trabalho legal aí. Top esse replay novo aí. É isso, isso aí conseguiu funcionar aqui, né? Foi o primeiro teste para o CS. O CS, o replay, funcionou. Só resta chegar o processador novo aqui para gente ficar mais tranquilo. Inclusive fazer uma limpeza aqui nesse Paradinha aqui também. E querendo ou não, mandando um beijo aqui pra James Club, o James David. E agora que é James David ou James Brasil? Base Tech. Fazer a limpeza? Beleza. Vou levar lá pra fazer a limpeza quando eu tiver... Pô, até esses dias, hein? Segunda-feira, já já faz aí, ó. Luquezinho FPS valeu, valeu, Luquezinho jogou bastante. Mandar um abraço aqui pro Salso também, que fez aí os nossos operações de moderação para as Bets. Lembrando que as Bets vão até dia 14, tá? Até domingo. Mandar um abraço pro Biscoito também aí, que tava ali na coordenação aqui dessa modalidade dos jogos universitários pernambucanos. Claro que mandar um grande alô para a FAP, a Federação Acadêmica Pernambucana de Esportes, na pessoa ali do nosso presidente o Coronel o nosso Roberto Melo de Gomes Filho. Um abraço também para digníssimo Zé Carlos, que é um grande amigo também. Tá no coração de todo mundo. E vamos nessa, né? Chegamos ao fim descansar, tomar uma coquinha, comer um biscoito. Não! Eita! Lá ele. Lá ele. Comeu uma bolacha creme cracker e aí a gente fica por aqui vale e o pessoal fazendo os pontos aí ó. é isso aí valeu é nós Tamo junto até amanhã